que é apaixonante e que tem gerado grande discussão, que é na área de captura e conversão de CO2. É interessante a gente pautar a questão do cenário energético mundial. Como é que está o cenário energético mundial? Quais são os caminhos do uso da energia no contexto global? Então, a gente percebe que, no contexto global, até 2010, e nós temos depois mais projeções, nós tivemos um grande uso de petróleo e também um aumento do gás natural. Os biocombustíveis e o uso de biomassa cresceram, mas não tanto quanto o esperado. Esse é o cenário mundial. Se a gente for comparar 1973 e 2010, nós temos uma pequena diferença nos percentuais de uso na matriz energética mundial. Biocombustíveis, mais ou menos o mesmo percentual, o carvão aumentando, a China em projeção, o gás natural também aumentando, foi uma das grandes promessas do uso da matriz energética, foi o uso do gás natural, a hidrelétrica muito pequena e o petróleo lá em maior percentual, mas já diminuindo em relação ao carvão. Então a nossa matéria energética, a nossa matriz energética mundial ainda está calcada no uso do petróleo, no uso do carvão, no uso de combustíveis fósseis. O cenário até 2030, nós temos várias projeções de cenários, e os cenários até 2030 projetam o quê? O uso ainda acentuado de carvão e petróleo, o aumento do gás natural e um aumento percentual das energias renováveis. Isso é importante para a gente poder sinalizar e sintonizar quais são as perspectivas do uso da matriz energética mundial, quais são os mercados em termos de tecnologia e em termos de mão de obra a ser utilizada. Em termos de matriz energética brasileira, qual é a comparação? A nossa comparação nos faz muito orgulhosos. Por quê? A nossa matriz energética, ela é composta de mais de 44% de energia renovável. Nós temos hidrelétrica, nós temos etanol, estamos investindo em etanol de segunda e terceira gerações, nós precisamos investir nisso. Nós temos o uso do gás natural, carvão, urânio, Angra 1, Angra 2, e petróleo e derivados em torno de 38%. A nossa biomassa tem um grande percentual na nossa matriz energética. Em termos de mundo, a comparação, né, é bem vantajosa para o Brasil na área de renováveis. Nós temos, em média, 13% de energia renovável no contexto mundial. Mesmo assim, o Brasil precisa incrementar o melhor uso, melhor eficiência energética, tanto no etanol como na hidroeletricidade e até nas termoelétricas que estão para serem instaladas. Isso nos faz pensar que todos esses combustíveis fósseis, tanto combustíveis fósseis como biocombustíveis, vão ter que ser queimados para serem aproveitados energeticamente. Aí que entra o contexto dos gases do efeito estufa, dentre eles o principal contribuinte é o CO2. No ano passado foi atingida a marca que havia projeções de ser atingida só alguns anos a mais, a marca que ultrapassou 400 ppm de CO2 no mundo. Existem vários cenários de como isso vai afetar as condições climáticas. Cenários de aumento de 2 graus, de 4 graus, de 6 graus. E todos esses cenários estão sendo contextualizados. É importante destacar, eu não vou cair nessa discussão, mas é importante destacar que o contexto climático não se apoia apenas no aumento da temperatura média global. Tem várias propriedades climáticas que estão no contexto de todo esse agravamento do aumento da concentração dos gases de efeito estufa. Eu recomendo para vocês o 5º relatório do IPCC, que já está disponível no site do próprio IPCC. Inclusive, coloca algumas questões sempre respondendo aos
questionamentos de que o aquecimento global não existe, que isso é uma falácia. Lá tem alguns posicionamentos, algumas argumentações científicas bem interessantes. E esse crescimento foi exponencial, lógico, depois da nossa Revolução Industrial. Qual é o nosso desafio em termos de Brasil? Nós temos o nosso principal gás do efeito estufa é o CO2, depois vem o óxido nitroso, né, e metano. Nós temos um percentual de emissões mais provenientes da queima de florestas e de biomassa do que da produção industrial. E nós temos um recente desafio, que é o CO2 no pré-sal. No pré-sal, nós temos as reservas de petróleo em bacias carbonáticas. Isso implica em uma consequência muito mais grave. No processo de produção do pré-sal, produção, não é nem de queima, refino, no processo de produção, nós vamos ter grande liberação de CO2. Esse percentual de CO2 nas reservas do pré-sal varia, né? Varia de 12 até 18%, segundo informações da própria Petrobras. Depende da localização da reserva. A Petrobras assumiu um compromisso internacional de não deixar emitir esse CO2 proveniente da produção do pré-sal. Como fazer isso? Tem que capturar esse CO2 e reinjetá-lo. Então, aí já começa o nosso desafio na área de captura, desafio brasileiro. Quais são os processos de mitigação global que a gente pode ter em termos de gases do efeito estufa? A gente pode capturar e fixar esse CO2, ou nós podemos optar pelo uso e até conversão de CO2, como a Michelle introduziu, em valores de produtos, em valores ou produtos de maior valor econômico, né? Isso é uma tarefa difícil. E eu estou abraçando essas duas linhas, a captura e a conversão de CO2. Eu comecei na pesquisa com conversão de CO2. Ronaldo, né? Lembra? Ronaldo sintetizou complexos de níquel para a conversão de CO2, apresentou na jornada do ano 2007, na área de conversão de CO2, né? Quando ninguém acreditava muito no assunto. E depois eu fui para a área de captura e de CO2. É mesmo, Ronaldo? Caramba! Qual é o panorama geral da geração, captura e conversão? A gente tem a produção de CO2, que pode ser de qualquer combustível, fóssil ou não. Nós podemos fazer plantas de captura de CO2 e mineralização desse CO2, injeção desse CO2, estocagem geológica e usos industriais. Sequestro de CO2 é a mesma coisa que captura de CO2? Não. O sequestro de CO2 é o processo global que envolve a captura, o transporte e necessariamente a estocagem ou a fixação do CO2 em algum ponto ou em algum produto. Então tem captura, transporte e estocagem. O maior desafio no sequestro de carbono é a parte de captura, é a mais custosa e é o desafio para nós químicos desenvolvermos melhor esta captura, torná-la economicamente viável. Nós podemos ter o sequestro direto, captura e armazenamento direto, eu vou falar de algumas opções, e o indireto, inclusive com fertilização de CO2 em plantações de microalgas, que podem ser utilizadas numa biorrefinaria para produção de fármacos e até a produção de biodiesel. Nós temos isso no Rio Grande do Sul, no Brasil. Já houve também a ideia de fertilização em oceanos, injeção de sulfato ferroso em oceanos para aumentar a produção de plâncton e aumentar a absorção de CO2. Então, a visão global do sequestro inclui a fonte emissora, é uma fonte que deve ser estacionária, a gente não consegue capturar o CO2 do ar atmosférico eficientemente. O transporte, que é feito a partir de dutos, então já existem dutos de CO2 dos Estados Unidos ao Canadá, são carbonodutos,
Qual é o outro desafio para nós químicos? Desenvolvermos dutos capazes de transportar CO2, e não gás natural, CO2. Então eles têm que ser mais resistentes a processos corrosivos, porque o CO2, mesmo que estando muito seco, ele sempre tem um grau de umidade, e CO2 com grau de umidade significa corrosão. Em dutos. Então, desenvolvimento de dutos mais resistentes à corrosão, que não sejam tão caros para serem utilizados em grandes extensões. Porque nem sempre a fonte estacionária está próxima do local onde vai ser feito o armazenamento ou estocagem do CO2. Então, nós temos os dutos e as possibilidades de estocagem do CO2. Nós podemos estocar esse CO2 em minas de carvão exauridas. No sul do Brasil, nós temos minas de carvão e nós temos um projeto que injeta CO2 nessas minas de carvão e libera metano, que é aproveitado energeticamente. Em aquíferos salinos, vocês poderiam perguntar, mas aquíferos, a gente não está precisando de água? Sim, mas são aquíferos com altíssima salinidade, sem aproveitamento potável, mesmo com processos de dessalinização, em profundidades de 700 metros para baixo, e em reservatórios de óleo e gás exauridos, que é feito, se chama Enhanced Oil Recovery, é feito na Bahia, no Recôncavo Baiano, a Petrobras já faz isso há algum tempo, e todas as energias, as empresas de energia de petróleo fazem isso também. Então, a captura, o transporte e o armazenamento. Em termos de captura, nós temos algumas tecnologias. Eu vou falar rapidamente sobre elas e depois eu vou falar sobre os materiais usados nessas tecnologias. Em termos de transporte, o pessoal já tentou navio, mas desistiu da ideia. O transporte é feito por estes carbonodutos. Em termos de armazenamento, aí ele pode ser geológico, debaixo da terra mesmo, em bacias sedimentares, no fundo dos oceanos, já se desistiu da ideia. Por quê? Por quê? Seria ótimo injetar CO2 nos oceanos, mas se desistiu da ideia, por quê? O que vocês acham? CO2 é diferente de metano, né? CO2 é diferente de metano. Por quê? Os oceanos são os maiores absorvedores de CO2 do nosso planeta. Mas por que se desistiu de injetar CO2 nos oceanos? pH. Nós estamos enfrentando, isso é um indício do aquecimento global, nós estamos enfrentando uma maior acidificação dos oceanos, nunca vista em termos históricos, e que está causando efeitos deletérios ao ecossistema lá marinho, diminuindo esse pH, e o pH é unidade logarítmica, nós já diminuímos 0,1, há projeções que a gente possa diminuir ainda mais esse pH, e esse aumento de acidez não combina com injeção de CO2. Então a injeção de CO2 nos oceanos não é uma opção, deixou de ser opção há muito tempo. Na biomassa, nas algas, microalgas, na fixação industrial em carbonatos e em outros compostos, tá? Mas o desafio é como injetar grandes quantidades de CO2 ou como usar grandes quantidades de CO2. Então, se a gente vai jogar esse CO2 literalmente para debaixo da terra, a primeira pergunta que nos vem à cabeça é: ele não vai depois ser projetado? Se a gente vai fazer injeção em campos exauridos de petróleo e gás, o EOR, ele também não vai voltar para a atmosfera? Bom, e aí a gente precisa verificar as propriedades do CO2. O CO2 tem propriedades bem interessantes. Em determinadas pressões e temperaturas que não são elevadas, ele forma um fluido supercrítico. Então, quando a gente vai fazer a compressão, transporte e injeção desse CO2, nós temos que avaliar e monitorar muito bem as condições de pressão, temperatura e umidade para fazer essa otimização. E essa injeção é feita como
em unidades de injeção bem parecidas com as unidades de produção petrolífera, de poços de petróleo. Bem, bem interessante. Bom, quais são as opções dessas capturas de CO2, os processos? A gente tem a pós-combustão, a pré-combustão, a oxicombustão e o looping químico. A que está mais sendo utilizada é a pós-combustão. Quando a gente fala em pós-combustão, quando a gente fala em captura de CO2, né? No Brasil nós ainda não temos nenhuma planta piloto, espero que um dia nós teremos. Quando a gente fala em captura de CO2 e pós-combustão, o que vocês pensam? A gente vai queimar o combustível e vai capturar depois, né? Só que quando a gente queima esse combustível na pós-combustão, e que nós temos uma corrente gasosa na qual o CO2 está diluído. Tem vapor, pode ter vapor d'água, nitrogênio, dentre outros. Os SOX já saíram, não podem ser liberados para a atmosfera. Nessa corrente diluída, nós temos que fazer o processo de separação ou de concentração desse CO2 para a gente armazenar. A gente não pode armazenar ou fazer EOR com CO2 misturado com outros gases. Ele tem que estar com percentual de pureza 96% para cima, senão não é CO2. Isso é o que acontece na pós-combustão. Então, a etapa importante é essa separação ou concentração desse CO2 para a gente injetar, usar, armazenar, fazer EOR. E na pré-combustão? A pré-combustão a gente vai fazer o quê? A gente vai fazer uma coisa diferenciada. A gente vai gaseificar o nosso combustível, convertê-lo em gás de síntese. Nós vamos ter que usar catalisador para isso, sim. Mas quando a gente converte em gás de síntese, nós temos a corrente CO e hidrogênio. Fazendo a reação de deslocamento com a água, nós temos CO2 e hidrogênio. Esse CO2 vai ser comprimido, desidratado e comprimido. E esse hidrogênio é o combustível que vai ser queimado ou utilizado nas células, né, de hidrogênio. Ontem eu vi o ônibus de hidrogênio do UFRJ, já viram? Já. Já? Vamos andar nele, né, semana que vem. Cilindros de hidrogênio em cima do ônibus. É uma coisa emocionante você andar num ônibus com cilindros de hidrogênio à sua cabeça, não é? Mas nós somos químicos e gostamos dessa emoção. Então, nessa pré-combustão, esse hidrogênio poderia fornecer, né, combustível para o nosso ônibus da COP, híbrido, hidrogênio e elétrico. Na oxicombustão, ao invés de a gente queimar o combustível com ar, a gente queima com oxigênio. Aí vocês poderiam perguntar, mas poxa, é caro, né? A gente vai fazer a destilação fracionada do ar para poder ter o oxigênio puro? É caro. E aí o pessoal está desenvolvendo processos de separação de oxigênio da mistura com ar mais eficiente. Química entra aí. Qual é a vantagem? A vantagem é que a gente tem uma corrente concentrada de CO2. Não precisamos mais usar o processo de separação ou de fixação, concentração do CO2. E aí ele pode ser utilizado ou estocado. A gente ganha nesse aspecto. Então são três básicas tecnologias para captura de CO2. A utilização de cada uma delas vai depender da corrente gasosa que é emitida, da concentração do CO2 nessa corrente gasosa, se a gente precisa pressurizá-lo ou não, temperatura ou não, e qual é o nosso material utilizado para captura. O que a gente tem em termos de desenvolvimento tecnológico? Nós temos na fase de pesquisa, bem inicial, o pessoal ainda sonha, porque o sonho, né, um dia se transforma em realidade. A gente tem ainda um sonho de fazer a captura a partir do CO2 da atmosfera. Isso está em fase de laboratório. Em fase de pesquisa, de bancada e piloto, a gente já tem outros tipos de sequestro. Sequestro usando as algas, a mineralização, a utilização de outros adsorventes, membranas. Na parte já madura tecnologicamente, nós temos o EOR. Pessoal, EOR, Enhanced Oil Recovery,
a Petrobras faz, dizem, né? Desde a década de 70. Eles injetam o CO2 para fazer recuperação avançada desde a década de 70. A Statoil, a British Petroleum, todas elas fazem. Então, essa tecnologia é muito madura, né? E vem sendo cada vez mais utilizada, tá? E também está em fase quase comercial a primeira geração de membranas para separação de CO2 e metano. Bem interessante. Então, essa é a curva do desenvolvimento tecnológico, planta piloto e maturidade tecnológica. Aqui, ó, pós-combustão tem as suas características. Geralmente ela usa solventes que vão fazer absorção química. Pode usar adsorventes e membranas também, mas usa uma corrente de CO2 diluída. Então esses adsorventes têm que ser muito bons. Na pré-combustão, nós podemos usar solventes físicos, o metanol frio e outros, e algumas membranas. Na oxicombustão, a corrente de CO2 vem concentrada. Então a gente pode usar outros tipos de separadores, e o desafio é fazer membranas e adsorventes naquela etapa de separação do oxigênio do ar. E a parte de desafios na conversão de CO2 e na produção de CO2 que eu vou falar. Bom, como capturar o CO2? A gente publicou uma matéria em português, bem acessível a qualquer pessoa que não seja da área, sobre o assunto. E qual é a situação do CO2? Geralmente, se não for na oxicombustão, o CO2 está diluído na corrente gasosa. E ele tem uma característica diferente dos outros gases. Ele tem um caráter ácido. E se ele tem um caráter ácido, a primeira coisa que o químico vai pensar é usar que tipo de material para capturá-lo? Etanol mesmo. Você não é químico, você é um senior chemical. Um chemical senior. Etanolamina. Alguma coisa com característica básica. Isso não é tão trivial assim. É o nosso primeiro pensamento químico. Mas quando eu chegar nos adsorventes sólidos, isso não funciona tão diretamente assim. Então, que tipo de substâncias são mais adequadas? São as características básicas, alguma coisa com característica básica. E aí a gente pode pensar na mineralização, né? Reagir o CO2 com bases para formar carbonatos. Existe uma planta, eu vou mostrar aí, que faz essa mineralização, transformar o CO2 em carbonato. E nas plantas com pós-combustão, tem plantas piloto, que eu vou mostrar para vocês. A situação atual é bem interessante. Nós temos várias plantas piloto no mundo. Nós temos uma planta comercial de captura de CO2 e temos uma planta piloto com adsorvente. Então, a coisa já está encaminhando bem rápido. Quais são as substâncias mais utilizadas atualmente nas plantas piloto em operação? São as aminas alcooladas, que vão fazer a absorção química com esse CO2. Reversível. Para capturar o CO2, ele tem que ter, a substância tem que ter uma reversibilidade. Tem que ter, capturar e liberar. E tem que ter uma variável para esses processos. Pode ser temperatura, pode ser pressão, mas tem que ser reversível. Então, as aminas alcooladas, dentre a primeira delas foi a monoetanolamina, não foi à toa. Por quê? Para quem conhece refino de petróleo, a monoetanolamina já é usada há muito tempo na etapa de especificação do gás natural. Quando a gente quer especificar o gás natural, nós temos que ter um teor de metano bem mais elevado do que o CO2, que sempre está lá. H2S tem que ser retirado. E é nessa especificação se usa a monoetanolamina há muitos anos. Então, por que as empresas de petróleo usaram essas aminas alcooladas? Porque já está madura tecnologicamente. Elas são corrosivas? São. São corrosivas, eu já trabalhei com elas, são corrosivas.
tem que ser em uma solução aquosa, diluída, mas esse processo já está maduro tecnologicamente. Então, nenhuma empresa de petróleo ou energia vai colocar uma planta, mesmo piloto, com um processo que não está maduro tecnologicamente. O risco é muito grande. Planta piloto custa caro. Então, as primeiras são as aminas alcooladas. Nós temos a absorção física, metanol frio, dimetil éter, carbonato propileno. A adsorção, carvão ativo, membranas, MOSFETs, que eu vou falar com detalhe. E a criogenia, que é a diminuição da temperatura do CO2 para concentrá-lo, como exige muito gasto energético, não foi muito à frente, né? E o looping químico utiliza óxidos, redutores e oxidantes que vão capturar esse CO2. Bom, como é que é essa absorção? A absorção com essas aminas alcooladas é feita reversivelmente em torres que são enormes, eu vou mostrar o tamanho do bicho da planta de captura de CO2, onde nós vamos ter uma torre de absorção desse CO2 com uma temperatura não muito elevada e uma torre de desorção. Se consegue com essas plantas piloto de captura CO2 com aminas, até um percentual de pureza de saída de CO2, 99,9%. Tá bom pra gente, né? Químico, né? Tá bom, né? Tá bom, né? Aí você, com esse CO2, você pode usar para converter, usar para estocar. Ele tem um alto grau de pureza. Quais são as desvantagens? As desvantagens é que essas aminas são corrosivas. Elas reagem com o NOx e formam nitrosaminas. Então, a gente está capturando CO2, mas está jogando nitrosamina para a atmosfera? Não pode. Aí tem que reverter. E tem um índice de regeneração bom, mas não é 100%. Né? Elas são regeneradas, mas não é 100%. E a adsorção? A adsorção surge como o que a gente quer de sônio. É o sônio a ser realizado. A gente quer um material sólido, compacto, que utilize pequeno espaço e que adsorva grande quantidade de CO2. Melhor do que usar essas aminas alcooladas, que são em torres enormes de absorção, corrosivas, né, perigosas em termos de manipulação. O problema é ter uma substância eficiente e barata para ser utilizada, reutilizada e não se transformar num grande custo no processo de captura. Quais são as opções? Zeólitas, carvão ativado, peneira molecular, tem adsorventes nanoporosos e os MOFs que eu vou falar. Metal Organic Frameworks. Né? As membranas também são usadas. E a gente, eu vou falar que a gente vai fazer uma mistura com os MOFs e as membranas. A Petrobras está usando membranas para capturar o CO2 do pré-sal e reinjetá-lo. Bom, como é que a gente vai absorver nesses materiais porosos? Literalmente o CO2, eu gosto de fazer isso, né, Tião? O CO2 vai entrar nos poros desse material. E ele é um tipo de material que tem uma grande porosidade e uma alta estabilidade térmica. São os MOFs. Esse MOF 177, por exemplo, supera a zeólita, o carvão ativo, em grande proporção. Qual é a característica desses MOFs? Eles, a baixa pressão, eles perdem para a zeólita. Pressões um pouco mais elevadas, eles são os superiores. Então, o próprio processo de captura, a tecnologia utilizada para captura, a propriedade da corrente gasosa do CO2 vai determinar que tipo de material adsorvente é o mais adequado. A pressões atmosféricas, as aminas alcooladas, ainda são as melhores opções. A pressões maiores, os MOFs e membranas são as melhores opções. Então, tudo isso vai depender da corrente gasosa e dessas propriedades. O que são MOFs? Né? Os meus alunos sabem que são MOFs, né? Alguns também já ouviram falar, né? Quem já ouviu falar de MOFs? Pode ir. Não precisa, MOFs, é. Não tinha que falar, né? Viu? Pouca gente também, né? Viu? Vai ser uma novidade para os outros.
não é mais novidade no meio científico, são os Meta Organic Frameworks. Não se iludam, eles não servem só para captura de gases, eles têm propriedades que podem ser utilizadas na bioinorgânica, na liberação regulada de drogas no organismo, eles podem ser catalisadores, eles podem separar, não só estocar, não só separar gases, como estocar hidrogênio. Imagina se a gente tiver esse ônibus da COP, né, ao invés de cilindro, com MOFs e hidrogênio lá em cima, vai ser muito mais confortável, né, para a gente andar. Mas eu convido todos para andar na semana que vem lá. Eles são considerados uma nova classe, porque muitos não conhecem ainda, e são materiais híbridos poliméricos. Na verdade, são complexos, são compostos de coordenação, poliméricos, supramoleculares. Nós vamos fazer o design desses materiais, porque a cada unidade de complexo, nós vamos unir um ligante orgânico em ponte. Então eles vão, a gente vai desenhar uma estrutura que vai virar supramolecular a partir dos centros de coordenação metálicos unidos por ligantes orgânicos em ponte. Isso vai formar uma cadeia que pode dar origem a túneis de uma, duas ou três dimensões. É uma coisa linda, né? Você também trabalha com MOF, né? Não? Né? Tá empolgada aí. As estruturas são lindas, lindas, lindas. Quais são as vantagens? Primeiro eu vou falar das vantagens e vocês devem deduzir a desvantagem. A alta estabilidade térmica. Há MOFs que a gente consegue ter a estabilidade térmica superior a 400 graus Celsius. Ótimo. Não vou precisar me preocupar com a estabilidade material. Altíssima porosidade. Como são centros metálicos, de complexos metálicos unidos por ligantes orgânicos em ponte, essa estrutura vai formando uma malha de poros muito grande. Há MOFs, que eu vou falar ali, que conseguem com 1 grama absorver mais de 4 mil metros quadrados de nitrogênio na sua superfície. Isso é o sônio. A altíssima capacidade de absorção. E a seletividade de absorção vai depender de nós químicos. Aí que entra a quebra de paradigma. Não necessariamente a gente vai conseguir, apenas colocando o caráter básico na estrutura, em aumentar a seletividade e a captura de CO2. Por quê? Porque nós formamos vários poros. E a dimensão e organização desses poros também vai influenciar na seletividade e na capacidade adsortiva de CO2. Não só a basicidade. Então aí entra o design molecular. Qual é a desvantagem que vocês acham? Qual é a desvantagem? O preço. A BASF já vende. Os meus alunos não sabem, não contem para eles, mas quando a gente sintetiza MOF, 1 grama de determinado MOF, MOF 5 de zinco, por exemplo, da BASF está vendida não sei quantos euros, mais de 500 euros ou 500 dólares. Ou seja, eles estão sintetizando ouro e não sabem. No laboratório, no dia a dia, viu, Dantiele? É mole, viu? Você está sintetizando. Se roubarem a UFRJ, podem roubar tudo, menos os nossos MOFs. Porque, né, eles demoram a ser sintetizados, são caros, vendidos a preço de ouro, Joana. Ouro. Bom, como é que eles são formados? Como é que a gente pode montar um MOF? Por que eu me empolgo com essa pesquisa? Porque a gente pode, como químico, a gente pode fazer a brincadeira de desenho molecular. A gente pode escolher o centro metálico, os ligantes em ponte e formar essa cadeia. Os centros metálicos, os ligantes em ponte são variados, podem ser pontes carboxilatos, pontes imidazóis, e as estruturas vão ser formadas. Esse MOF 177 que eu falei tem uma área superficial pequena, né? Área superficial de Langmuir, 1 grama, tem uma área superficial medida com nitrogênio, 4.944 metros quadrados. Né? É o que a gente quer. A gente quer pequena quantidade, capaz de absorver, pequena quantidade de absorvente, sólido, reciclável, capaz de absorver grande quantidade de CO2 e ser seletivo ao CO2. É o alvo. Bom, o que a gente já fez? E nós fizemos várias sínteses de MOFs
ao longo desses anos. Nós temos a dissertação de mestrado da Elisângela, da Sueli, da Thalita, e nós mudamos o centro metálico de cromo, tem de alumínio, tem de zircônio, agora tem de magnésio. E às vezes o que a gente pode fazer é no ligante ponte pendurar um substituinte com caráter básico para tentar aumentar a seletividade em relação ao CO2. Então pendurar aqui de forma que a gente consiga, ou pelo menos pretenda, que ele fique para o interior do poro, não, né, entupindo o poro totalmente, mas aumentando a seletividade em relação ao CO2. Nós temos os gráficos de adsorção de CO2, que a gente mede, e esses são os mesmos MOFs com substituintes diferentes naquele anel. E aí você tem uma diferença no aumento da adsorção. Bom, esse é o zircônio, o IO, é um MOF de zircônio, e a Thalita fez, além da síntese e caracterização desses MOFs, ela fez a inserção desses substituintes, o nitro, amino, o hidrogênio e o bromo. Qual é a tentativa? A tentativa é colocar naquele substituinte algo básico, né, para capturar melhor o CO2. Aí vem a surpresa. Vocês vão pensar, qual dos substituintes deve ter capturado mais CO2? Apresentado maior capacidade adsortiva de CO2? O nitro, amino, hidrogênio ou bromo? Amino, né? Amino, né? Não foi, foi o nitro, né? E aí a questão da basicidade, quando você está se tratando de uma substância supramolecular, não é tão trivial assim. E a dimensão do poro e o que esse grupo substituinte vai fazer na deformação desse poro também vai afetar a capacidade adsortiva. É isso que é o legal, né? Você planejar, ter no experimental o inesperado e ter que explicar, né? Esse é o legal da química. Bom, o que a gente conseguiu? A gente conseguiu, a Thalita foi ótima, ela é farmacêutica, foi minha aluna no século passado, na Geral 2 da farmácia, ainda lembrava de mim e veio fazer o mestrado comigo. Que coisa! E ela tinha uma mão ótima, sabe aquela expressão que o orientador gosta de falar? Esse aluno tem uma mão ótima para o laboratório, para síntese. Ela aumentou a escala, conseguiu 7 gramas, 9 gramas desse MOF. É ouro, né? Ouro, né? Porque quando você consegue 1 grama sintetizar isso, não é fácil. 1 grama você fica feliz. Ela fez um aumento de escala para 9. Né? Mas aí ela teve uma outra produção, que foi a produção da filha dela, né? Senão ela poderia ter aumentado para 50 gramas, era a minha expectativa. Mas ela mudou a escala da produção e aí eu fiquei só com 9 gramas, que foi o maior da escala produtiva desses MOFs. Eu ia fazer uma representação, né, industrial, mas ela conseguiu, além desses materiais sintetizados em larga escala, ela conseguiu capacidades adsortivas muito boas mesmo, comparadas na literatura. Qual é a dificuldade desses materiais? Às vezes a dificuldade não é nem tanto na síntese, mas na desocupação desses poros. Deixa eu colocar bem os poros. Aqui, ó. Esses poros, eles têm que ficar desocupados para absorver a grande quantidade de gás, como o CO2. Quando a gente faz a síntese, nesses poros ficam restos de ligantes não coordenados que precisam ser, né, retirados, removidos pelo processo de ativação. Então, o processo de ativação, que é pós-síntese, é um dos calcanhares de Aquiles desses materiais. Quanto melhor você otimiza o processo de ativação, melhor a capacidade adsortiva desse material. E o que o pessoal publica? A síntese. Ativação é numa referência X, né? Em português ou em chinês, né? E tal, que ninguém acessa. Ótimo. A gente não acessa. Mas é o que a Thalita também conseguiu. Além de fazer uma boa síntese, ela teve um grande mérito na ativação. Conseguiu uma grande quantidade de material absorvido, por exemplo, aquele amino,
né? O Nitro também não está aqui, mas conseguiu também. E a Sueli também tem uns trabalhos nessa síntese. Amino de alumínio. O que, que a gente fez? O nosso grupo tem mais características de síntese. Mas sempre que a gente pedia para fazer análise adsortiva, capacidade adsortiva, nós tínhamos que entrar na fila, que vocês conhecem bem, né? A fila da caracterização dos materiais. Então, a gente fez um projeto e nós conseguimos instalar uma unidade de adsorção de gases no LACWA, que fica no polo estoquímica, volumétrica, e a Jéssica trabalhou em quê? Nessa unidade adsortiva, junto com a Elisângela, e num desafio maior. Qual era a desvantagem dos MOFs que vocês falaram? O preço. Então vamos misturá-lo com um material mais barato. Membranas poliméricas. É o que a gente está fazendo. As membranas poliméricas são mais baratas do que os MOFs. E aí a Jéssica começou, na dissertação de mestrado dela, a fazer essas matrizes híbridas. Se chama MMM. Parecido com aquele chocolatezinho, né? Bom, bom, bom material. E ela fez ótima síntese. Isso aqui não é a Lua, parece, né? Mas não é a Lua. É uma foto mostrando o filme homogêneo da mistura do MOF com as membranas. Observem que não tem nenhum pontinho, né? Aglomeração de MOFs. Então, essa homogeneidade no filme de uma matriz entre o MOF e membrana não é fácil de ser conseguida. Foi o mérito que ela teve. E nós começamos a fazer colaboração com o grupo de membranas da COP, do professor Claudio Habert e da professora Ellen Ferraz, justamente para eles entrarem com a síntese de membranas e a gente entrar com a síntese de MOFs e formarmos uma matriz híbrida, mais barata, capaz de ser seletiva ao processo de separação do CO2. E a gente tem alguns resultados interessantes na capacidade adsortiva de CO2, do calor isostérico, das isotermas e das separações que eu não coloquei aqui. Os processos seletivos de separação do nitrogênio em relação ao CO2. Então a gente já fez duas matrizes mistas com dois MOFs diferentes e um deles apresentou uma melhor propriedade seletiva do que a membrana. E a gente está com material mais barato. 12% do MOF, né, disperso na membrana. Essa é a nossa linha atual, a gente fazer materiais mais baratos de alumínio, de magnésio, de matrizes híbridas com membranas, com a característica adsortiva grande dos MOFs, para a gente tornar o processo de captura mais viável. Aí a pergunta que eu faço, já que eu falei de captura, existem plantas de captura no mundo? Deve existir. Deve existir. Deve existir. Plantas piloto de captura. Eu coloquei aqui três, que foram as três iniciais, mas não são as únicas. Nós temos várias. Uma na Sleipner, né, na Noruega, outra também no norte ali da Europa e uma no meio da África, na Algéria, né? Então, são as plantas, as primeiras plantas piloto. Nós temos diversas atualmente. Foram as primeiras. Olha aqui, ó, 1996, a Statoil, na Noruega, já tinha uma planta piloto, que é a maior referenciada, que é capaz de capturar 1 megatonelada de CO2 por ano. A Mitsubishi, na Malásia. Canadá também tem. E tem o duto, que vai do Canadá aos Estados Unidos. E a British Petroleum tem no meio da África, na Algéria, né? No nada, uma planta piloto de captura de CO2. Qual é a cara dessa planta de captura? A maioria dessas plantas são baseadas em EOR, Enhanced Oil Recovery, e o que sobra desse CO2 eles injetam em aquíferos salinos. Então, essa é a planta do projeto SACS, da Statoil, que usa uma mina alcoolada. Injeta 1 tonelada de CO2 a partir do gás natural, e o que resta, que não faz EOR, é em um aquífero salino próximo do local. Essa é a cara da planta de captura. Vocês veem a torre de absorção e dessorção e a magnitude da planta de captura em relação ao continente, para ver qual é o grau de investimento que uma empresa desse tipo tem que dispor para fazer uma planta de
piloto de captura. Uma planta piloto. Então é um alto investimento. Aqui eu vou mostrar a primeira planta comercial de captura CO2 em operação desde esse ano, 2014, localizado no Canadá, do projeto Sachs Power. É nessa cidade aqui, tá? Ela é baseada na pós-combustão, integrada a uma termoelétrica. Então é uma termoelétrica, queima carvão e captura CO2. As emissões de gás natural, de gás do efeito estufa, são menores do que uma hidrelétrica brasileira, para comparar. A capacidade de captura de 1 milhão de toneladas de CO2 por ano, equivalente a 250 mil carros sem rodar. Faz EOR e injeta o resto no aquífero salino próximo. E tem uma planta piloto de captura com adsorvente sólido já, também, na Coreia. Utiliza a carbonatação. Então eles fazem a reação de carbonatação e de regeneração exotérmica e endotérmica associada à planta de emissão de CO2 na Coreia. É um projeto que está em escala piloto e tem auspícios para se transformar em comercial. E além da captura, a gente pode utilizar esse CO2. Ou depois, quando a gente captura, a gente pode usar esse CO2. A primeira pergunta que eu respondi, ou que eu estou tentando responder até hoje na pesquisa, é para que usar o CO2 e como usar o CO2. E depois eu respondi a pergunta como capturar esse CO2. É inversamente o que eu estou apresentando aqui. Como usar o CO2? Ronaldo começou isso em 2007, e na verdade foi uma dissertação de mestrado que foi defendida em 2006 pelo Márcio Franco. A gente pode usar o CO2 para onde? CO2 pode ser, resposta rápida, solvente supercrítico, solvente verde, utilizado na química verde, como solvente. Faz extrações excelentes como solvente, porque ele é um fluido supercrítico a baixas temperaturas e pressões comparados com outros. Então, é muito bom. A gente pode utilizar na área de fertilizantes, na área de corantes, combustíveis, polímeros, tintas, aditivos para aumentar a octanagem de combustíveis, cosméticos e até para suplemento alimentar. Como é que surgiu? Como eu amarro a minha formação bioinorgânica à minha pesquisa atual? A gente captura o CO2? Sim. Quem faz isso? Um complexo, lógico. Um complexo que faz isso e faz maravilhosamente bem, que é a nossa clorofila, que junto com essa energia excelente, faz a nossa conversão de CO2 em glicose e ainda libera oxigênio para a gente. E nós? Nós também fazemos isso. Através de quê? De um complexo lindo, maravilhoso, de zinco, que é a metaloenzima anidrase carbônica, que aumenta em de 200 a 300 vezes a capacidade de hidratação, catalisa essa hidratação de CO2 em bicarbonato e ácido carbônico, e é um dos efeitos de tamponamento do sangue, essenciais para o nosso organismo. Por isso que muitos MOFs e muitos catalisadores foram pensados como sendo de zinco ou com alguma característica básica, zinco, magnésio, né? E o que a gente faz? Bom, os processos industriais no mundo utilizam o CO2 para processamento de alimentos. Carbonatação de refrigerantes, sim, mas principalmente no mundo se utiliza CO2 para fazer EOR. Mais de 70%. Por quê? Porque é rentável. Não adianta a gente usar o CO2 para algo que não seja rentável. É rentável. É muito melhor você reativar a produção de um poço, financeiramente, ambientalmente, do que você fazer um novo poço de produção de petróleo. Bom, e para conversão em químicos, ureia e metanol, tá ok? Bom, aqui está mostrando que o maior percentual de emissão de CO2 mundial é na geração de energia, dos quais nós temos 90% de participação de combustíveis fósseis,
A produção de cimento também é um grande contribuinte para a emissão de CO2. A refinaria e petroquímica entram com menores quantidades e aqui, no segundo lugar, a gente tem a produção de aço, né? Aonde a gente pode usar o CO2? Quais são os processos industrialmente vigentes que utilizam CO2? Vigente, transformação de CO2 em ureia vai fazer fertilizante. Não precisa de catalisador. Pressão e temperatura. Ótimo. Ácido salicílico, fazer a nossa aspirina. Também não precisa de catalisador. Metanol, precisa de catalisador. O metanol é obtido através, a partir do gás de síntese, CO e hidrogênio. Mas atualmente já se coloca nessa proporção gasosa cerca de 10% de CO2. Qual é o sonho? O sonho é fazer metanol só de CO2, só a partir de CO2. Esse é o sonho. Carbonatos cíclicos, a gente já tem planta industrial com carbonatos cíclicos e com um catalisador de estânio. Polipropileno carbonato também com catalisador de estânio. Fazer ureia é só reagir CO2 com amônia. Mas aí a amônia precisa da produção de hidrogênio. E o hidrogênio é uma peça-chave no uso do CO2. Hidrogênio vem a partir de combustíveis fósseis. Então, esse processo não necessariamente tem uma emissão de carbono zero. Longe disso. Ele precisa ser avaliado. Mas é importante na produção de fertilizantes. A gente tem uma planta comercial na Malásia que faz a recuperação de CO2 para a produção de ureia. Então, ao lado da planta de captura de CO2, tem geração de hidrogênio e formação de amônia e produção de ureia. É uma planta combinada. E o CO2 pode virar plástico? Transformar o CO2 em plástico seria também uma boa alternativa, porque o plástico vai demorar quantos anos para ser degradado? O CO2 vai ficar ali bem fixado, né? Com certeza, né? E a gente pode transformar o CO2 em plástico? Oi? Pode. Estamos transformando na indústria e na pesquisa com algumas diferenças. Qual é um dos precursores do polipropileno carbonato? É esse composto de metilcarbonato, que pode ser utilizado, além de ser precursor do policarbonato, pode ser utilizado como aditivo para combustíveis. Aquela propriedade que eu falei, pode aumentar a octanagem em determinados combustíveis. E pode ser um dissolvente verde interessante também. E ele forma esses polipropilenos carbonatos que nós utilizamos em vários utensílios, né? Bom, como é que a gente vai passar do CO2 para dimetilcarbonato? A gente pode reagir o CO2 com fogênio, mas fogênio é um pouco tóxico, né? Extremamente tóxico. Essa é uma rota industrial que está até em desativação, mas ainda existe em determinadas plantas, que se produz dimetilcarbonato para formar o polipropileno carbonato. A Azar Chemical reage o CO2 com epóxido. Epóxido de etileno. Um reagente altamente instável. Por isso ele tem uma reatividade com CO2. E mesmo assim tem que utilizar um catalisador. Porque o CO2 tem uma estabilidade termodinâmica bem razoável. Então converter o CO2 em alguma coisa, e esse alguma coisa ter um valor econômico agregado, não é tarefa fácil. Por isso que eu estou abraçando essa pesquisa. Não é porque não é fácil, é uma coisa lutada, sou brasileira, meus alunos também, né? Não existem nunca, né? E a Azar Químico tem uma produção industrial. Só que esse epóxido de etileno, ele tem que ser gerado próximo da unidade de conversão de CO2, porque ele é um instável, ele é bem reativo. Eu não uso epóxido de etileno no laboratório, por exemplo. Qual é o nosso desafio? Substituir o epóxido de etileno por algo menos reativo e melhorar o catalisador. São desafios grandes. Como é que a gente vai fazer isso? É a rota da pesquisa. Substituir o epóxido de etileno por álcools, metanol, etanol,
utilizar catalisador e obter o dimetilcarbonato. E isso foi alvo da pesquisa de tese de doutorado do Heitor Breno, de projeto de curso, de alguns alunos e também de alguns alunos do professor Cláudio Mota. Então a gente utiliza o metanol inicialmente, que é mais reativo, com CO2, catalisador, pressão, temperatura para obter o dimetilcarbonato. E vocês vão ver os percentuais de conversão que a gente já teve. Vocês não querem 30% de conversão, não, né? Não. 30% de conversão, isso aí é para outra coisa, mas para biodiesel. Biodiesel é fraquinho, né? Mas para cá, não. A gente utiliza um reator par, coloca pressão, coloca temperatura e analisa esse sólido obtido por diversas técnicas. O Breno fez uma otimização experimental para verificar quais seriam as melhores condições para se obter o dimetilcarbonato, para não atirar para tudo quanto é pressão e temperatura. E até que a gente conseguiu condições não muito drásticas, 170 graus Celsius, tempo de 180 minutos, um volume de metanol de 20 e uma pressão de 700. 700 psi são equivalentes a 50 bar, 50 atmosferas. Bom, a gente conseguiu primeiro, nós verificamos primeiro a conversão com catalisadores de estanho, porque eles são utilizados para conversão. E nós conseguimos percentuais de conversão, vocês estão vendo aqui? Os percentuais, a escala? Grandes, grandes, em comparação à literatura. De 1% e até 2%, nós conseguimos até 3% de conversão. Grandes, grandes percentuais de conversão. Para CO2 são grandes. Bom. E aí nós variamos o catalisador. Ao invés de ser só complexos metálicos, que a gente começou com o Ronaldo, com o Márcio, nós colocamos zeólitas, óxidos, óxidos mistos, zeólitas trocadas, vários tipos de catalisadores. E qual é o problema aqui? O problema é que há uma limitação termodinâmica. Sim, mas tem outro composto que está atrapalhando a nossa conversão. Porque quando o metanol reage com o CO2, ele forma o dimetilcarbonato e água. E a água desativa muitos dos nossos catalisadores. Qual é o desafio? A gente tem que remover esta água. Para vocês terem uma ideia de qual o percentual de conversão que a gente almeja, é baixo. Um estudo da professora Ofélia, da Escola de Química, fez a otimização usando softwares, né, da produção de DMC a partir de CO2 com remoção da água, e chegou à conclusão que 10% de conversão de CO2 a DMC já representaria uma planta viável economicamente. Então, esse é um percentual, não é tão grande assim, mas a gente ainda está nos 2, 3%. A gente chega lá. Qual é o problema agora? Remover essa água. Como nós vamos remover essa água? Como vocês removeriam uma água do processo? Químicos. Pós-graduandos. Da UFRJ. Orgulho de ser brasileiro, né? Como vocês removeriam a água? Alguma coisa para remover. Com certeza, Rodrigo. Alguma coisa para... O quê? O quê? O quê? O quê? É, cuidado que... Ótimo, nunca tinha carbureto, carbeto. Cuidado que para remover essa água... Se você reagir algo com a água para remover e criar um subproduto na reação, no processo reacional, na mistura reacional, esse subproduto pode reagir com CO2, com metanol também e diminuir a conversão do CO2 se ele reagir com CO2 também. Mas tudo bem, você não quer mais água. Oi? É, industrialmente a gente pode fazer a destilação reativa. No laboratório, a gente não tem condição de fazer isso no laboratório do LACWA. A gente utilizou supressores químicos. Vamos colocar alguma coisa química que absorva essa água, né? Até possa reagir com a água, não formando um produto ruim. Primeiro a gente queria saber qual é o aumento do percentual de conversão removendo a água, sem se preocupar com o produto. Não pensei no carbeto. Porque o carbeto é de sódio, tadinho. Você já mexeu com carbeto, carbureto de sódio? Quimicamente não. Ah, quimicamente não. É, então por isso que você sugeriu. Tudo bem, tudo bem. Vai dar acetileno, alguma coisa
bonita, né? Um gás, uma expansão. A gente já teve só uma pequena, não foi nem explosão, só a válvula de segurança que voou, mas uma coisa tranquila, tranquila, tranquila. Mas com mais gás no processo, eu não colocaria um aluno no meu lado. Talvez, se você quiser, a gente pode pensar numa colaboração. Bom, a gente usou supressores químicos, metóxido de sódio, carbazidas, fosfato de trimetila, butóxido de sódio, dimetoxipropano, vários supressores químicos que estavam relatados na literatura e outros não. Apenas para verificar qual era a influência da remoção dessa água no processo. Qual foi o nosso melhor resultado? Olha aqui, ó. O dimetoxipropano, com um catalisador de uso conhecido, aumentou a conversão que era nada para alguma coisa. Qual é o aumento aqui? Consegue fazer a conta? Mesmo com fome? Qual é o aumento aqui? Mais de 10 vezes. Então, se a gente melhorar, tiver um catalisador e utilizar o dimetoxipropano como supressor químico, a gente pode aumentar a conversão. Se a gente conseguir uma conversão em torno de 6, 7%, eu já vou patentear o processo, entendeu? 5% já estou patenteando, né? E esse é o projeto de curso da Thaís Schoenthag, é o desafio dela, utilizar esses vários supressores. Aí a outra coisa que me incomodava era o metanol. Da onde a gente produz o metanol? Como é que ele é formado, obtido industrialmente? Gás de síntese. E aí, se a gente vai converter o CO2 utilizando o metanol, que é do gás de síntese, cadê o verde disso? O input e output. Então, o desafio é usar etanol. E é o desafio da Nádila. É porque é beber, né? Projeto de curso, graduação, né? É formativo, processo formativo. Ela está utilizando etanol, CO2, com esses supressores químicos e catalisadores que a gente já usou, os melhores, para ver a formação de dietilcarbonato, né? Agora, a gente tem industrialmente já o CO2 indo a polímeros, como eu falei. Nós temos outros processos de conversão de CO2 e eu vou tentar ir em julho numa reunião de CO2, é um network de CO2, com o desafio de estudar a maneira de usar grandes quantidades de CO2. Ao invés de estocar ou capturar grandes quantidades de CO2, o desafio maior é usar grandes quantidades de CO2. É desafio. Outra linha é na hidrogeração. Só que esse hidrogênio, se for proveniente de gás de combustível fóssil, não é viável ambientalmente. Ele tem que ser proveniente do quê? Eletroliticamente, fotovoltaica, de forma fotovoltaica, né? Com um óxido de titânio nanoestruturado, tem pessoas fazendo pesquisas interessantíssimas, fazendo eletrólise da água de maneira mais viável energeticamente, utilizando esses nanocompósitos para obter hidrogênio. Porque hidrogênio é uma chave na conversão de CO2. Se a gente tiver hidrogênio, a gente pode converter o CO2 em inúmeros compostos. A gente pode até converter a monóxido de carbono. E de monóxido de carbono, a gente pode ir para outra infinidade de compostos. Podemos ir hidrocarbonetos leves, aromáticos, álcools, ácido fórmico, formaldeído, dimetil éter. E como a gente começa do início para o fim, do fim para o início, aqui que eu comecei a minha pesquisa em CO2, com o Márcio Franco, cadê? Em 2006, defendendo a tese, o Ronaldo participou, com complexos metálicos envolvidos na hidrogenação de CO2, como catalisadores para a hidrogenação de CO2. Nós tivemos interessantes resultados qualitativos, isso empolgou a gente. A Laís trabalhou no mestrado com zeólitas trocadas, eu vou mostrar alguns resultados dela. E a Áurea trabalhou com complexos metálicos intercalados, não intercalados, zeólitas trocadas e não trocadas, também no processo de hidrogenação. A gente pode hidrogenar o CO2 a metanol. Metanol é um composto-chave industrialmente falando, né? E a gente tem uma planta de hidrogenação de CO2 a metanol, a planta da Mitsui, que utiliza hidrogênio obtido eletroliticamente, tá? A chave dessa
da unidade dessa funcionamento dessa planta é justamente essa fotólise da água para a produção de hidrogênio. Era, estava com um probleminha nesse aspecto, mas estava parada por isso, mas já funcionou. E utiliza catalisadores de óxido de zinco e cobre, né? Que é um projeto que o Cláudio Mota tem com o Robson, que é justamente utilizar óxidos metálicos para a produção de metanol a partir da hidrogenação do CO2 puro. A Laís converteu o CO2 com hidrogenação utilizando zeólitas beta e ZSM5 trocadas com vários metais. E a gente conseguiu bons resultados. A hidrogenação tem resultados diferentes da reação com metanol. As conversões são bem maiores, né? Então ela conseguiu a hidrocarbonetos com 69% ou até 91% e uma seletividade boa, utilizando a zeólita beta trocada com ferro e com cromo. A gente teve percentuais de conversão que superaram 70%. A gente está analisando essas zeólitas para verificar qual é a composição, né, desses metais nessas zeólitas para estudar esse mecanismo. Bem interessante. Em suma, no grupo que a gente, né, gerou ao longo desse tempo, a gente faz síntese de MOFs ou de catalisadores para ser utilizados na captura de CO2 ou na conversão de CO2. Não contente com isso, como a minha formação é licenciatura, eu não estou satisfeita só em fazer pesquisa de captura e conversão de CO2. Por quê? Porque é pouco, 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 pouco. Então, aí a gente também faz projetos em educação ambiental, focando a parte da divulgação do aquecimento global, da captura do CO2, do uso de combustíveis, da qualidade de combustíveis, e várias foram as monografias de especialização nesse aspecto. E a gente fez um kit, e esse kit de demonstração que mimetiza o funcionamento de uma planta de captura piloto que utiliza monoetanolamina. Então a gente tem a torre de absorção, a proveta, com a monoetanolamina, a nossa fonte estacionária de CO2, né? Carbonato de cálcio com HCl, e a gente utiliza um indicador para poder verificar a absorção química do CO2 pela meia. A monoetanolamina é incolor, quando ela absorve o CO2 na presença desse indicador, ela fica azul, e aí os alunos aplaudem, né? Conseguem visualizar o que acontece nessa planta de captura. E esse kit tem bastante divulgação. Ele já foi em vários lugares. Eu sempre faço isso aqui. Bom, não bastando, né, como o CO2 está envolvido no ciclo verde, né, a gente tem e organiza o curso de biodiesel, que é um outro aspecto na captura de CO2. Capturar CO2 utilizando microalgas para a produção de biodiesel é uma alternativa? Sim e não. Por quê? Porque microalga é um produto de muito valor agregado e muito importante na obtenção de produtos mais valorizados do que o próprio biodiesel. Então, a biorrefinaria ideal é uma biorrefinaria, inclusive, eficiente ambientalmente e economicamente, é uma biorrefinaria que utiliza microalgas crescidas a partir da injeção de CO2. Elas têm uma altíssima capacidade de absorção de CO2, altíssima, e fazem uma produção excelente para a produção de fármacos e, como subproduto, o biodiesel. É uma biorrefinaria integrada, né? E aí a gente discute esses aspectos e outros no workshop de biodiesel. Coloquei um cartazinho ali com a ajuda do nobre colega universitário. Esse workshop de biodiesel acontece desde 2009, foi um desafio colocado para mim, que eu nunca fui da área de biodiesel, e quebra todos os paradigmas de ciência, de química. Não existe química orgânica e inorgânica, existe química, existe tema a ser desafiado. Captura e conversão de CO2 é um tema a ser desafiado. Aquecimento global é outro, o tema da pesquisa de vocês é outro tema que vocês precisam saber
de todas as químicas e mais alguma coisa, né? Biologia, etc., física e outras coisas. Então, quebra os paradigmas, né? Eu tenho formação de inorgânica, orgulho da minha bioinorgânica, e a gente faz esse workshop de biodiesel, que utiliza um catalisador inorgânico, né? E em 2014 a gente vai ter de 28 de julho a 1º de agosto esse workshop outra vez. Bom, esse é o grupo, espero não ter esquecido de ninguém. A gente faz colaboração com a COP, professora Ellen e Cláudio Rabat, temos muito a agradecer na área de membranas. A colaboração é um dos aspectos importantes na nossa universidade, que a gente tem que fomentar. Fazemos colaboração com a Escola de Química, com o professor Cláudio Mota, parceiro na área de conversão de CO2, né, com vários projetos em comum, com a professora Diana Azevedo, que nos tem ensinado sobre adsorção, porque é a mulher da adsorção. Eu sou da síntese, ela é da adsorção. Uma colaboração com o Instituto Lavoisier, do Christian Serre, onde a gente nucleou a síntese dos MOFs. E as orientações são várias. Desde o março, em 2006, eu não sabia que você estaria aqui, Ronaldo. Aí eu não coloquei, né? Na próxima eu verifico qual é a lista de presenças antes. O Heitor e a Áurea, que defenderam o doutorado em 2013, a Elisângela, que eu conheço desde criancinha, fazendo o projeto de bioinorgânica, passando para captura de CO2, a Laís, que está no Instituto Nacional de Tecnologia, o Heitor está no UFRJ, a Sueli, que fez MOFs, está na Petrobras, a Thalita, que é a farmacêutica, está trabalhando na área de marketing agora, eu quero que ela volte para fazer aquelas 20 gramas de MOFs, né? A Jéssica, que acabou de defender na área de MOFs também. A Dantiele, que é fresquinha, que está aqui, que nem sabe o que te espera. E os alunos de graduação, que pobres... eu não sabia que a Daniela também estava aqui. Ela também trabalhou na área de conversão de CO2. E a gente coloca os desafios para quem? Para os alunos de graduação. Pega aí, vê se dá certo, né? E aí, se der certo, a gente transforma em mestrado, doutorado. Vê se dá certo. Vê se converte o CO2 aí com o complexo de níquel, né? Eu falei pro Ronaldo. Vê se... E a Natália também, a Daniela também trabalhou com o Heitor. Vê se converte o CO2 com reator, pressão, catalisador, temperatura. Vê o que dá. Deu alguma coisa, né? Bom, e a última questão que eu queria colocar para vocês é a questão do desafio. Né? Ao longo da minha pesquisa, da minha formação, a gente tem um ecletismo na formação e na nossa atuação. E os desafios que me são apresentados, eu sempre agarro com muita paixão e tento transmitir para os meus alunos essa paixão. A conversão, quando a conversão chega a 2%, é uma festa. Quando tem a síntese e caracterização de um MOF, é outra festa. Quando tem uma escala de alta, né, quantidade em massa, eu pergunto sempre: quantos gramas você obteve? Não, está tudo caracterizado, professor, está ótimo. Quantos gramas? Quantos gramas? Essa é a pergunta que você tem que responder. E quando a gente tem esses sucessos, a gente realmente tem muita alegria ao longo da nossa pesquisa. E aí eu deixo uma mensagem do Fernando Pessoa, que é para vocês serem melhores do que vocês são. Elevar e libertar não são a mesma coisa. Elevando-nos, sentimos-nos superiores a nós mesmos, porém por afastamento de nós. Libertando-nos, sentimos-nos superiores em nós mesmos, senhores, e não emigrados de nós. Pós-graduandos, qual é o desafio de vocês? A libertação. Vocês estão se formando, estão atrelados ao orientador, mas vão se libertar um dia. E a libertação é uma elevação para dentro, como se crescêssemos em vez de alçarmos, né? Então, é o desafio de vocês, é fazer um projeto de pesquisa, é ter sucesso nesse projeto de pesquisa, mas também ter uma boa formação ao longo desse projeto, que lhes permita não só se elevar, mas
se libertar, né? Na forma mais positiva que há. Muito obrigada, estou apta às perguntas e o meu contato está ali. Né? Vocês podem até aplaudir. Já que o pessoal fez a pergunta.